Para a exposição, o ponto de partida foi mesmo o encontro histórico real que existiu entre o grande arquiteto da arquitetura moderna, o Le Corbusier, e a dançarina, atriz e mesmo performer, Josephine Baker, que desde os anos 20 virou uma importante figura nos rompimentos dos cânones da dança. E, curiosamente, os dois, sendo muito famosos em Paris e em toda a Europa durante os anos 20 e 30, eles viram ao Rio de Janeiro na mesma época, cada um numa agenda diferente, e tiveram um caso, não? Tiveram um real encontro. Para mí es muy importante hacer esta presentación de estas obras y de estos materiales aquí en Río de Janeiro, en donde sucedió este encuentro histórico entre una de las figuras más importantes del modernismo en la arquitectura y otra figura del mundo del striptease y del cabaret y de la cultura popular, que tuvo una visibilidad muy, muy fuerte, que a través de ese encuentro de Josephine Baker y Le Corbusier podemos ver cómo es, qué sucede con el legado del espíritu de ellos. Entonces, esta exposición es una exposición histórica, no estamos mirando exactamente cuál es el legado de cada uno de los dos, pero el espíritu de su legado. Entonces, por ejemplo, en el caso de Le Corbusier, el funcionalismo, el racionalismo, la grandilocuencia del urbanismo y de los proyectos de urbanización y de acomodación de grupos sociales en conjuntos de edificios, cómo esos proyectos de alguna manera separan la ciudad en aras también de organizarla, cómo tienen una relación con los cuerpos, edificios gigantes con cuerpos minúsculos. Y por el otro lado, en el caso de Josephine Baker, que también podemos ver cómo otros artistas comparten ese espíritu de liberación y de fuerza. Por ejemplo, en muchos de los casos se utilizan estrategias de travestismo, de desnudez, de burla, de comedia y de sensualidad para involucrar a las personas a mirar situaciones que a lo mejor no han mirado. Y también a través de esa situación, adoptar esas estrategias también en su propio cuerpo. This section in the exhibition about a performer from the 60s and 70s named Mario Montez. Mario took his name after Maria Montez, who is this fabulous Latina actress from the 40s in Hollywood, and he created a persona around this this woman and this very famous B-movie actress. In 2010, I met Mario. He came to New York to attend a conference that was organized in his honor. And we became friends quickly.
and we started collaborating on a number of videos we did together and a portfolio of photographs. So for 3.5 years we worked together. I would fly to Florida where he was living and we'd take photographs. This is with his car. We tried different outfits and different references to the various films that he admired, the Hollywood films, films that Maria Montez had been in, for example, in the 40s. This is the last photograph we took together. He died in September, just a few months ago. So we created a movie together called Boca Chica. So there's a beach in Key West called Boca Chica right here. And we filmed there for a day with this umbrella and the ball and everything. So that's Mario Montez. I've included in the exhibition different works from collaborations that he did in the 60s and 70s. This is a film by Ron Rice that features Jack Smith and other people that Mario was friends with in the 60s in New York City. And down here is an unfinished film by Elio Aitisica called Agrippina. Here I've included some film stills from Agrippina. So this is Mario here playing the dice and the other actors. And that's the name of the film. And then I've included some photographs by Leandro Katz, who documented Mario's performances in the Experimental Theater in New York City in the late 60s and early 70s. So you can see some of this documentation here by Leandro Katz. Ela incorpora uma grande instalação da artista Ana Maria Tavares, que ela fez a partir de uma proposta de entender aqueles espaços de desplazamento, as tecnologias e os arquetipos que mobilizam as pessoas de lugares a lugares, de como desde os tempos dos navios e o Zeppelin, esses aparatos modernos têm promovido muitas das grandes mudanças de migrações e da composição social durante o século XX. A instalação, ela, como vocês vão ver, tem várias poltronas, um tipo de móvel que a gente dá para entender que está informada por um design moderno, homogeneizador, unitário, muito próximo àquela serialidade Le Corbusieriana. E a projeção que acompanha este desplazamento desses objetos, que não são esculturas, mas são realmente entre esculturas e objetos para utilizar, se apresenta um filme editado pela Ana, onde uma família alemã que está atravessando o Atlântico está sendo documentada em todos os passos e as vivências mesmo dentro do navio. A importância de ter este tipo de imagem, mesmo pela importância que tem um navio como o encontro da Josephine Baker e o Le Corbusier, porque eles, mesmo que tiveram um caso aqui no Rio e passaram uma época, uns dias fazendo cada um sua agenda, eles se encontraram mesmo também dentro do navio e ficaram um bom tempo dentro dele. O navio na exposição vai aparecer em várias partes. Numa sala ela aparece em termos muito direitos em relação ao Le Corbusier, porque das várias teses que o Le Corbusier tinha sobre a arquitetura moderna, uma das primeiras metáforas que o Le Corbusier pensava de como pensar o que seria a arquitetura moderna era de comparar os navios com um tipo de prédios que
eles se desplazam. E, em termos de entender um avião como prédio, ele ficava fascinado sobre a funcionalidade dessas máquinas, né? Dessa limpeza, dessa tecnologia que realmente parecia fazer todo um corpo que funcionava e que poderia ser habitado, porque então os navios são habitados temporalmente durante o trajeto. Este espacio del teatro es un espacio muy importante, es el corazón de esta sala, porque es un espacio de encuentro, un espacio político en el que las personas pueden en colectivo tener una experiencia relacionada con procesos de emancipación, de catarsis, de todas las inscripciones que tienen, que las personas o en la sociedad hay en el cuerpo, inscripciones de tipo, de la piel, de la orientación sexual, del género, de la clase, que han construido de cierta manera una escala de supremacía de quienes dominan a otros por ese tipo de razones. Entonces hemos propuesto el espacio como un lugar, el espacio del teatro como un lugar de resistencia y un lugar de liberación de esas inscripciones. También a través de las manifestaciones que se presentan aquí, podemos también aprender o observar cómo miramos, qué es lo que sucede cuando vemos a otras personas. Y eso es un elemento muy importante de la exposición, porque Josephine Baker también utilizó unas estrategias y unas maneras muy similares a eso. Eso quiere decir que ella, a través de la desnudez y de los vestuarios y de su manera de moverse, mostró a otras personas cómo la feminidad de la mujer afrodescendiente de alguna manera es fetichizada y es un elemento que todavía tiene unos rastros en la manera como las personas perciben a otras que vienen desde la colonia y también desde el proyecto de la modernidad. Esse espaço está dedicado a uma pesquisa ainda em processo, mas que a gente sentiu um pouco a urgência de mostrar no contexto do Rio os materiais do movimento de arte pornô, que é um movimento que começou nos anos 80. Ele é, digamos, descendente da poesia marginal dos anos 70. No início dos anos 80, as pessoas estavam começando a voltar do exílio, as pessoas que tinham feito resistência de esquerda no país, e também voltam com outras ideias sobre como ocupar o espaço público. Nesse momento, uma mulher decide fazer um topless na praia, em Ipanema, e ela digamos, atacada por um conjunto grande de homens na praia. E é nesse momento que ela é atacada, que as pessoas começam a se dar conta de uma perseguição sistemática a determinados comportamentos no espaço público. Nesse momento que ela é atacada, a polícia chega e, em lugar de protegê-la, leva ela para a delegacia, né? E nesse momento, no final dos anos 70, quando começam a surgir vários grupos ativistas e várias comunidades de dissidência sexual começam a se unir para se organizar e inclusive fazer parte dos novos partidos de esquerda que estavam surgindo, esses grupos, principalmente os grupos feministas, dão um apoio não só a ela, mas a pensar como o espaço público pode ser ocupado de outra forma, né? Então eles acontece uma marcha, um protesto
nesse final, nesses anos 80, né, em resposta a essa reação. E esse conjunto de poetas que vem da poesia marginal começa a se organizar também para dar suporte aos grupos feministas que estão tomando as ruas nesse momento. Então eles propõem uma passeata pelo topless literário. Eles se organizam com plena consciência de que o campo artístico é o campo que permite discutir e levar ao extremo a prática não só poética, mas artística, em diálogo com o que estava acontecendo socialmente nesse momento. Então, bom, eles fazem essa passeata em que se juntam vários grupos e, a partir desse momento, eles redigem um manifesto. E com o lançamento desse manifesto, que assinam vários poetas de diferentes partes do país, isso também é uma coisa importante de ser dita, começa o movimento de arte pornô. O movimento de arte pornô, então, o que ele faz? Ele começa a pensar quais são as relações entre linguagem, como a relação entre linguagem e corpo é estreita, né? É conectada. Então, como subverter a linguagem e, através dessa subversão da linguagem, conseguir a subversão de uma inscrição do corpo no espaço público, mas também a subversão, pensar como a subversão da linguagem pode também subverter o comportamento social, né? Um comportamento social que era muito devedor de um extremo moralismo construído durante esses 16 anos de ditadura até surgir o movimento nos anos 80. Né? Então, o que acontece? Eles fazem essa ação, a ação é registrada e começa a ser divulgada nas diversas bancas e meios impressos. E é a partir dessa ação deles que o governo do Figueiredo, que é o último governo da ditadura militar, convoca uma cruzada contra a pornografia, né? E nesse conceito de cruzada contra a pornografia não entrava somente a divulgação impressa de corpos nus ou outros tipos de comportamento sexual, mas entravam todos os corpos que não faziam parte de determinada ordem social. Então, nesse momento, em lugar de haver uma perseguição às pessoas que eram militantes de esquerda, por assim dizer, começa a haver uma limpeza mais sistemática do espaço público, perseguindo moradores de rua, travestis, putas, prostitutos, todas as pessoas que não fazem parte de um sistema convencional, moral, de comportamento e de sexualidade e também de corporalidade, né? Outras ações que faziam parte do programa do grupo eram os grafites que eles faziam na cidade. Por exemplo, esse aqui é um poema do Eduardo K, que eles sempre assinavam como gangue, para não ser pegos, obviamente. Faziam uma ação toda noturna de ocupação da cidade com palavras que, de alguma maneira, remetessem à sexualidade, mas também remetessem a uma espécie de transgressão. No caso, Overgoze, tem tanto a questão da sexualidade implícita ali, pensando que o que seria gozar ao extremo, né? Gozar além do limite normal permitido, mas também pensar como poderia haver um overgoze, ou seja, uma ação que fosse prazerosa. Prazerosa no sentido de quebrar com toda a seriedade imposta pelo governo militar durante todos os anos da ditadura militar. Então é pensar como o espaço de gozo, de felicidade, também poderia ser um espaço de resistência nesse momento e não só através de uma espécie de seriedade que fica entre a esquerda e a direita para pensar os programas e as agendas de resistência, né, nesse momento. É interessante ver que com essa ocupação da cidade, com a ocupação do grafite, eles estão, na verdade, conectando várias coisas, né? Conectam tanto o corpo que quer outro tipo de comportamento, outro tipo
inscrição no espaço público, com outro tipo de ação, mas também estão pensando como a cidade pode ser a extensão do corpo, né? Como essa coisa que esse outro comportamento que se inscreve no corpo pode também se inscrever no corpo da cidade, né? Na pele da arquitetura da cidade, né? Como todas essas coisas vão conectadas aí, tanto corpo como linguagem como arquitetura. E é nesse sentido que a gente estava tentando associar esse episódio pesquisado do movimento de arte pornô com toda a prática desenvolvida por Le Corbusier numa espécie de projeção transtornada da cidade ou como o corpo de determinados personagens podem se associar com o desenho arquitetônico da cidade. Thank you.